conheço de forma mais próxima sabe muito bem que eu sou um amante de música. E eu fico feliz que os fabricantes de tecnologia também me conheçam o suficiente para me mandar produtos relacionados com a área musical. Fora da parte do blog, eu também produzo música através da prática de canto coral. Eu leio partitura, consigo entender alguma coisa de produção musical, mas acima de tudo, eu sou um voraz consumidor de música. Por isso, o pessoal da Tronsmart enviou para testes este alto-falante portátil bonito, o Tronsmart T7 Mini. Eu sei que tem alguns produtos, alguns alto-falantes que eu recebi ao longo dos últimos meses que estão com review pronto lá no targethd.net, pronto e publicado em texto e fotos, mas eu vou trazer esses produtos com o passar do tempo para cá para que vocês possam ver, para cá que eu digo aqui no canal de vídeos do Target HD, para que você possa ver e conhecer um pouco mais desses produtos. E agora eu vou fazer o unboxing do Tronsmart T7 Mini, ou da Tronsmart T7 Mini, assim, muitas pessoas vão chamar de caixinha ou de alto-falantes. Eu gosto de chamar de alto-falante, e esse aqui é um alto-falante externo, que tem como talvez a sua principal característica a propriedade de contar com a proteção IPX7, ou seja, este dispositivo é resistente à água. Além disso, ele conta com algo que é muito importante para muita gente nos dias de hoje, que é a possibilidade de interagir com diferentes LEDs, né? Você pode fazer com que o dispositivo apresente diferentes colorações de LED para animar a sua festa, animar os aspectos visuais envolvidos durante a reprodução musical. E, por fim, longa autonomia de bateria. Este produto promete pelo menos 18 horas de reprodução musical, o que é algo bem interessante e é o mínimo que se pede para um dispositivo que se propõe a ser portátil, ou seja, você pode levar para qualquer lugar, e ele tem que funcionar durante um bom tempo longe da tomada. Crianças, tentem não usar isso aqui, tá? Isso aqui é apenas para abrir o produto de uma forma um pouco mais delicada e sem afetar tanto a caixa. Eu tenho esse hábito de guardar as caixas dos produtos que eu recebo, porque eu não sei se eu posso revender esses produtos, não sei se eu vou ficar com eles. Enfim, na dúvida, na indefinição, eu não tenho as caixas, até mesmo para poder. Como eu acabei mudando agora recentemente de apartamento aqui em Florianópolis, alguns dos produtos de tecnologia que eu tenho acabaram indo nas suas próprias caixas, o que facilitou um bocado a minha vida na hora de deslocar esses produtos sem muito trabalho. Vamos então abrir a caixa do Tronsmart T7 Mini. Pronto, caixa aberta. Vou tentar mostrar para vocês aqui os conteúdos que estão dentro da caixa. Já caiu aqui a presilha para venda em pontos físicos. Dentro deste receptáculo, nós vamos encontrar a documentação do produto, a papelada do produto, que a gente tem o manual de instruções do dispositivo. Temos também o cartão de garantia da Tronsmart e temos aquele cabo P2 para você conectar dispositivos compatíveis, sejam reprodutores de MP3 player ou smartphones que ainda contam com esse tipo de conexão, e um cabo USB com USB-C. Felizmente ele suporta e é compatível com modos de recarga rápida. Acredito que essa é a única papelada que tem no produto, porque já temos o produto aqui devidamente apresentado. Está aqui. Esse é o Tronsmart T7 Mini. A primeira impressão que eu tenho desse dispositivo é que ele é bem construído, obviamente compacto, isso vocês podem ver através do vídeo. Essa parte externa aqui é um tecido que reveste a parte onde está o alto-falante. Tentar aproximar aqui para mostrar, ó.
Perceba que é uma espécie de um tecido que vai revestir o alto-falante como um todo. Na parte superior, nós temos o LED multicolorido e também os botões de interação, como controle de volume, liga e desliga, a própria parte de iluminação, ou seja, você pode controlar se esse LED vai ficar ativo ou não. A alça para transporte, uma alça bem resistente, bem conectada, vocês podem observar aqui que está bem preso, né? Aqui na parte traseira, como este é um produto IPX7, ele está com uma proteção, ele tem uma tampa aqui de borracha que protege esses conectores, isso é muito importante para garantir que a água ou que outros elementos não vão adentrar nesses itens. E aqui a gente tem, deixa eu mostrar aqui, o conector USB-C para recarga de bateria, da bateria interna do dispositivo, e o conector P2 para você conectar um smartphone, um MP3, player ou um reprodutor de música digital compatível com esse tipo de porta. Produto simples, básico, direto, objetivo. Não tem muito aqui o que mostrar a não ser o unboxing do produto mesmo. Parte inferior dele vem com alguns pezinhos já integrados, o que pode facilitar ou melhorar a estabilidade dele em uma mesa. Será que esse dispositivo tem bateria? Será que a Tron Smart mandou o T7 Mini com algum tipo de bateria? Vamos tentar ligar o produto. Sim, ele tem bateria. Eu só não vou testar a qualidade de áudio dele agora, porque eu estou utilizando o meu smartphone principal, o Galaxy S21 Ultra, para fazer a gravação desse vídeo. Mas aqui você já pode ter uma demonstração de como funcionam os LEDs dele, a coloração em LED do produto. E aqui você pode deixar essa coloração alternando. Você pode determinar para que ela fique em uma única cor, se assim você preferir. Vamos estabelecer aqui que ela vai ficar para ficar visível no vídeo. O verde, ela fica estática, se você assim preferir. Ou se você quer economizar uma certa bateria para manter o dispositivo funcionando por mais tempo, você pode desligar esse LED de forma automática com um simples toque de botão. Olha, eu particularmente gosto de gadgets nessa proposta, nesse tamanho, nesse formato mais compacto. É um produto promissor, eu acho que eu vou gostar muito dele. Os produtos da Tron Smart entregam uma excelente qualidade de áudio. Eu prometo trazer aqui neste canal de vídeos do targethd.net os outros produtos que eu recebi para mostrar como esses produtos podem entregar um áudio assim bem bacana. Aliás, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui um dos produtos que eu quero mostrar em review em vídeo é esta boombox da Tron Smart. Um produto excepcional, também tem LED, também pode se conectar a outros dispositivos, a smartphones, ele tem mais funções e tem portas USB, porta USB-C, slot para cartão de memória. É um produto realmente bem legal, bem impressionante. Já tem review em texto lá no targethd.net. É só você visitar o blog e fazer uma pesquisa pelos produtos da Tron Smart. E é um dos produtos mais legais e interessantes que eu testei. Pena que só tem review em texto, agora vai ter review em vídeo, porque eu me tornei um ser humano com mais tempo para testar os produtos de tecnologia. Pois bem, está registrado o unboxing do Tron Smart T7 Mini. E em breve, um review completo lá no targethd.net. E também review em vídeo mostrando como é o desempenho deste produto no dia a dia. Se você quiser saber mais sobre o mundo da tecnologia, com dicas, reviews, análises, notícias e outros conteúdos do mundo tech, é só você visitar o targethd.net, que é o meu blog onde eu produzo esse tipo de conteúdo. Se você gostou desse vídeo, se inscreva nesse canal, dê o like para o vídeo subir e compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder. Eu sou Eduardo Moreira, um blogger, podcaster e youtuber
de Araçatuba, interior de São Paulo, na prazível cidade de Florianópolis desde 2018 e produzindo conteúdo de tecnologia para a internet há 14 anos. Um grande abraço para todo mundo e até a próxima.